Aí vem o Matheus. Esse lugar aqui, gente, eu venho muito com o Matheus. Teve um tempo que a gente passava por aqui quase todos os dias. Do outro lado ali é o hotel. O Hotel São Pedro, né, gente? Que vai ser demolido mesmo. Não tem jeito, não tem mais recuperação.